Dica para nunca mais você perder a abobrinha ou mandioquinha porque ela estragou. O que você vai fazer? Você vai higienizar, vai descascar e fazer o corte que você utiliza, no caso da mandioquinha. Vai colocar dentro do saquinho, amarrar bem, tirar todo o ar e levar para o congelador. No seu freezer, no caso. Para congelar. Ela tem a validade de 1 ano congelada. A abobrinha você também vai higienizar. Se você quiser, vai tirar a casca ou não. Faz o corte que você utiliza no preparo. Coloca no saquinho, tira o ar e leva para congelar também. Ela também tem a durabilidade de 1 ano congelada. E aí, gostou da dica?